Aí. Abre a boca. Olha, contando da esquerda, que você falou, velho? Direita, né? Da direita pra esquerda, ó. O terceiro dente dela. Ó. Da direita pra esquerda. O terceiro dente que ela tá mudando. Aí eu peguei o dente dela, ó, o que que eu fiz no dente dela, ó. Segura mais. Ela. Tem mais firme pra deixar aí. Segurar. Fiz um cordãozinho. Eu arranquei com a linha da coberta. Ela arrancou e trouxe, eu fiz um cordãozinho. Vou comprar a correntinha e vou colocar como pingente. O dentinho dela. Aí, olha lá. O dentinho da sua filha. Bota no canal aí. Vai ficar bonito. Comprar correntinha pra colocar. É dela, ó, ó, ó. É dentro dela, ó. Não abre a boca não, mãe. Só pra mostrar pra você agora. Tá feliz? Tô. Hum? Tô. Tá fazendo um cordãozinho? Vou. Então, quando mudar o outro, nós vamos fazer o quê? Brinco. Fazer um brinco. Tem outro companheiro desse aí. E o próximo, fazer dois, fazer um brinquinho. De dente dela. Valeu! Deixa o like, se inscreve no canal. Hã? Deixa o like, se inscreve no canal. Fala pro povo ouvir que você não tá falando não. Deixa o like, se inscreve no canal. Aperta o sininho. Se inscreva e dá o... Vai. Vai, ganhou. Obrigado. Valeu!